mais um vídeo aqui. Não sei se vocês viram. Estão indo pra tudo bem. Afunda, viu, pai? Já tá fervendo, não? Oi, ó. Oi, ó. Oi. Eita. Uma lagartixa. Um calango ali. Bolacha. Ué, sumiu. Sumiu. Acho que ela entrou. Aqui. Vamos lá, aqui. Ô, vó, como é creme caqui? É isso aqui. Bota creme crack. Mosca. Compra Bob Carri. Bota creme crack. Cadê nenhum? Cadê? Então vai lá. Eu vou gravar. Eu vou abrir devagar. Aí quando eu terminar o vídeo eu Tem que esperar. Fecha a porta que ela tá voando. Aqui eu vou. Eu só vou esperar dar 4 minutos aqui para terminar. Bota creme crack. Hoje eu dormi com o vovô, eu esqueci. Ontem. Eu gravei, Lucas. Vou terminar o vídeo mais cedo. Corrente ontem.